Jorginho? Aqui, ó. Mano, mandou pro céu, cara. O que é isso aqui, velho? Tá meio pesado aí, deve ter uns 30 GB aí, ah, sabe? Para, velho. Puta piadinha antiga, mano. É, ele tá com pressa, viu? Então você anda rápido com isso aí, beleza? Tá. Fala pra ele, então, que depois do almoço eu... ele pode vir passar aqui pra pegar. Não, então de boa, então. Tá pesado mesmo isso aqui. Falou, Jorge.